Eu acho que a nossa situação foi de nunca termos enfrentado a realidade do preconceito e do racismo. Quando houve a abolição da escravatura, ao negro não foi dado nada. Nada, nem ferramenta. Era proibido estudar. Era praticamente proibido trabalhar com qualquer emprego mais formal. Por que que os negros, a maioria, estão nos morros ou na beira dos rios? Porque eles não tinham para onde ir. Então eles foram o quê? Eles foram para os lugares onde ninguém queria. Cima do morro é pedra, não dá para plantar, não dá para produzir, em tese, né? E foram fazendo suas casinhas. Ou se instalando com as palafitas na beira do rio para poder viver da pesca. Essa é a realidade do povo negro que foi perpetuada.